Maria? Nossa, Maria! Ai, mas será possível essa menina? Em minha opinião, nós devemos dar graças pelos resultados dos nossos esforços. Dentre mais de 28 postulantes, 16 ou 17 estão prontas para entrar para o noviciado. Agora, vamos analisar as que estão incertas mais uma vez. A Irmagarde, por exemplo. Reverenda Madre, não há a menor dúvida a respeito de Irmagarde. A vida religiosa não é lugar para fanáticos. Você quer dizer os pretensos fanáticos, não é, irmã Berta? Tem a Cristina... E tem a Maria. Depois da última noite, eu não creio que deva haver a menor dúvida a respeito de Maria na cabeça da reverenda madre. Eu dei a ela permissão para sair do convento durante o dia. Eu não falei, irmã Berta. Ave. Reverenda madre, eu trouxe a Maria. Ela está esperando. Irmã Sofia, a mestra das noviças e a mestra das postulantes não vêem vocação em Maria. O que você acha dela? Eu gosto tanto dela. Mas ela sempre parece estar aprontando alguma, não? Pois era exatamente isso que eu estava dizendo. Não para mais, não fica em paz, só faz se machucar. E dança quando vem pra missa e canta pra rezar.
tem folhas no cabelo e um remendo no avental. Tá sempre assobiando no convento e sempre está atrasada, mas não perde a comunhão. Demora pra cortar, mas nunca perde a refeição. Eu sinto imensamente, mas não posso mais calar. Maria, não fui feita pro convento. Eu tenho algo bom pra refletir. Pois diga, irmã Margarida. Maria faz-me rir. Como se faz pra consertar, Maria? Como sentar a nuvem no divã? Qual a palavra pra explicar, Maria? Cabeça de vento! Tiro, talalé, tantã! É tanta coisa pra dizer pra ela. Ela tem tanto ainda que aprender. Mas como se ela não quer, não para pra compreender? Como trancar o vento na prisão? Ai, como se faz pra consertar, Maria? Como pegar a lua da mão? Junto dela eu fico assim, meio tonta, meio assim, sem saber pra onde aponto o meu nariz. Ela é sempre imprevisível, ela acha tudo incrível. É uma fofa. É uma doida. É feliz. Faz barulho como que faz a gente enlouquecer. Não sossegue nunca, esfria o seu mingau. É uma peste gentil. Ela é doce infantil. É uma conta. É um anjo. Como se faz pra consertar, Maria? Como sentar a nuvem no divã? Qual a palavra pra explicar, Maria? Cabeça de vento, piro, telelé, tantan! É tanta coisa pra dizer pra ela. Ela tem tanto ainda que aprender. Mas como se ela não quer? Não para pra compreender. Pra consertar, Maria. Como pegar a lua? Como? Agora, minhas filhas, eu acho que eu devo falar com Maria, ao invés de falar sobre ela. Sou muito grata a todas vocês. Ave, pode se aproximar, minha criança. Sente-se, Maria, eu quero falar com você. Eu sei, é sobre a noite passada. Madre, eu fiquei de joelhos quase a noite toda por causa do meu atraso. E depois a senhora ter sido tão amável, me dando permissão para sair. Maria, não tem nada a ver com o seu atraso. Ah, eu devo ter acordado quase metade do convento até a irmã Margarida ouvir abrir o portão. Maria, quase nenhuma de nós estava dormindo. Nós só pensávamos se por acaso você havia confundido o caminho e pudesse estar perdida na montanha à noite. Reverenda Madre, eu não poderia estar perdida naquela montanha. Aquela é a minha montanha, fui criada lá. Foi aquela montanha que me trouxe até a senhora. Quando eu era garotinha, eu costumava descer a montanha, subir numa árvore e olhar aqui para dentro do convento. Eu via as irmãs trabalhando e cantando na missa. Ai, às vezes eu voltava sozinha no escuro, cantando por todo o caminho. Teve uma outra transgressão também. Eu cantei ontem e cantei sem sua permissão. Maria, as regras sobre cantar só se aplicam aqui dentro do convento. Mas pra mim essa é a mais dura de todas as regras. E a irmã Margarida está sempre me lembrando. Mais tarde demais, é claro, porque eu já cantei. Outro dia você estava cantando no jardim e cantando alto. Oh, madre, aquela música é especial, eu não consigo evitar. Eu fui até a janela e quando você me viu parou na mesma hora. Sim.
Isso não saiu da minha cabeça desde que aconteceu. Pois não saiu da minha também. É que eu queria que você não tivesse parado. Madre. Eu também cantava aquela música quando eu era criança. E agora quase não consigo me lembrar mais. Por favor, como é que era mesmo? Gota de chuva, bigode de gato, laço de fita, cordão de sapato, flor na janela e botão no capim, coisas que eu amo e são tudo pra mim. Doce na mesa e sol na cozinha, bico de pato e chapéu de palhinha, banda passando e soando clarim, coisas que eu amo e são tudo pra mim. Lona de circo e tapete de grama, bola de neve, botão de pijama, doces invernos chegando no fim, coisas que eu amo e são tudo pra mim. Se a tristeza, se a saudade de repente vem, eu lembro das coisas que eu amo. Chuva, bigode de gato, laço de fita, cordão de sapato, flor na janela e botão no capim, coisas que eu amo e são tudo pra mim. Língua de trapo e bochecha vermelha, lua passando na fresta da telha, brisa soprando e penteando o jardim, coisas que eu amo e são tudo pra mim. De cachorro, uma igrejinha no alto do morro, carta contando tintim por tintim, coisas que eu amo e são tudo pra mim. Se a tristeza, se a saudade de repente vem, eu lembro das coisas que eu amo e então de novo eu me sinto. Essa música, eu fico tão bem. Onde a senhora aprendeu? Essa canção? Ah, eu também fui criada nas montanhas. Maria, apesar de viver nos observando por sob os muros do convento, você não estava preparada para o nosso modo de viver, estava? Não, madre. Mas eu rezo e eu tento. Então me diga, Maria, qual lição mais importante que você aprendeu aqui? Descobrir qual é a vontade de Deus e fazê-la. Mesmo que seja difícil aceitá-la? Mesmo assim. Bem, aquele vestido que você usava quando chegou aqui ainda está guardado? Não, madre, eu tenho certeza que já foi dado aos pobres. Irmã Margareta disse que quando nós entramos para o convento, as nossas roupas lá de fora são... Reverenda madre, por que pergunta? Maria, parece que a vontade de Deus é que você nos deixe. Deixar? Deixar o convento? Ah, não, madre, por favor. Só por uns tempos. Madre, por favor, não me mande embora. O que eu quero estar aqui. Essa é minha vida. Mas você está pronta para essa vida? Quem sabe se você sair para o mundo mais uma vez por um tempo, você não voltará para nós compreendendo o que esperamos de você realmente. Eu sei o que esperam de mim. Eu vou conseguir. Eu prometo. Há uma família. Uma família com 7 crianças. Você gosta de crianças, tem muito jeito com elas. Eles precisam de uma babá até setembro. Até setembro? O Capitão Fontrap espera por você esta tarde. Ele é uma boa pessoa, um homem digno, corajoso, um herói da Marinha. Oh, madre, um capitão da Marinha. Ele deve ser muito rigoroso. Maria, você não está sendo enviada para o navio de guerra dele. É apenas a casa dele. Eis o endereço. Deus te abençoe, Maria. O que vai...
vai ser de mim agora? Que rumo eu vou seguir agora? Se tudo é tão perfeito, se há um mundo lá fora pra mim, por que esse nó no meu peito? Por que eu me sinto assim? Eu sempre quis aventurar e fui atrás do que eu sonhei, pois Deus me deu aventura e agora eu já não sei. Um capitão e 7 filhos não tem nada pra assustar. Ai, eu devo enfrentar meu destino e eu hei de chegar até o fim. Eu preciso encontrar meu caminho e coragem lá dentro de mim. Coragem de olhar nos olhos deles e ser alguém na frente deles. E ser bem forte, e forte eu serei. Sim, senhor? Eu estava chamando a governanta e ela não respondeu. Você sabe por quê? Às vezes ela não escuta, senhor. Sinto muito, senhor. Eu estava atendendo o telefone. Bom dia, senhor. Nós estamos muito felizes por ter o senhor em casa de novo. Por que a última babá foi embora? Quem sabe? Ela disse apenas... Não aguento mais isso aqui. Mas o que houve? A Luísa andou aprontando de novo. Colocou outro sapo na cama dela. Ela não falou nada sobre isso, senhor. Bom, tem uma outra vindo hoje e essa não pode ir embora. Ela vem do convento de Nürnberg, ordens para ficar até setembro. Eu espero que o senhor fique em casa por um tempo, senhor. Fico até amanhã somente. O telefone era para mim? Não, senhor. Era para Franz. Mas antes de o senhor chegar, ligaram de Viena. O nome é Frau Schrader. Eu tenho um número anotado lá na copa. Eu sei o número. Ah, eu devo estar de volta dentro de um mês trazendo hóspedes. Sim, senhor. Sabe quantos, senhor? Só dois. Herr Detweiler e Frau Schrader.
quem era para mim no telefone? Era do posto dos Correios. Eles têm um telegrama para você. Vai ser entregue às 7 da noite. 7 da noite? Isso me dá 5 horas para ficar nervoso. Não, com aquele menino cabeça de vento entregando telegramas? As pessoas andam dizendo que se os alemães invadirem a Áustria, nós seremos mais eficientes. Não deixe o capitão ouvir você dizendo uma coisa dessas. Ele não apitava para nós quando a esposa era viva. Ele voltou a ser um capitão de navio? Eu não posso aceitar ser chamada por um apito. Isso é uma humilhação. Na Marinha Imperial era assim que ele chamava todo mundo. Mas eu não sou marinheira. Que pena. Perdeu a oportunidade de comer um bacalhau maravilhoso. Você espere aqui. Eu sou o Capitão von Trapp. E você é a Fraulein... Maria. Maria Rainer. Muito bem, Fraulein Maria. Vamos aos seus deveres aqui. Você se incomodaria de dar uns passos até ali? Antes de encontrar as crianças, você vai ter que colocar outro vestido. Mas eu não tenho outro vestido. Quando nós entramos para o convento, as nossas roupas aqui de fora são dadas aos pobres. E essa aí? Os pobres não quiseram essa. E vocês chamam isso de vestido lá no convento? Esse era da nossa última postulante. Eu mesma teria feito um vestido novo para mim, mas não me deram tempo. Eu posso fazer minhas próprias roupas. Que bom. Eu vou providenciar para que ele arranje algum tecido ainda hoje, se possível. A partir de agora, você está no comando dos meus filhos. Eles são 7. Você terá que se inteirar do progresso nos seus estudos e se encarregará disso daqui para frente. Todas as manhãs estão reservadas para as aulas, todas as tardes eles marcham. Você verá que em todos os momentos eles se portam com ordem e decoro. A primeira regra desta casa é a disciplina. Sim, senhor! Esta é a nova babá de vocês, Fraulein Maria. Assim que eu tocar o seu sinal, cada um dê um passo à frente e diga o seu nome. Você, Fraulein, irá escutar e aprender os sinais de cada um para poder chamá-los quando precisar deles. Lisa! Friedrich! Luísa! Kurt! Brigitte! Agora, Fraulein, vamos ver se escutou bem. Ah, eu não vou precisar de apito para chamá-los, reverendo capitão. Capitão! Quer dizer, eu vou estar junto deles o tempo todo. Nem sempre. Esta é uma casa muito grande, a terra em volta dela maior ainda. Eles foram treinados para se apresentar somente quando ouvem os seus sinais. Agora,
Quando eu precisar de você, ouvirá isso. Ah, não precisa se preocupar, senhor. Porque eu jamais poderia responder a um apito. Isso não tem cabimento. Todos nessa casa respondem ao apito. Eu vou mostrar. Sim, senhor. Este é o meu oficial mordomo, a nova babá Frolai Maria. Sim, senhor. Esta é a oficial governanta Frau Schmidt. Frolai Maria, por favor, certifique-se que o quarto dela esteja pronto. Sim, senhor. Bom, por agora eu devo deixá-la com as crianças. Você está no comando. Perdão, senhor, eu não sei qual é o seu apito. Você pode me chamar de capitão. Obrigada, capitão. E pode levar o apito, capitão. Eu não vou precisar dele, capitão. Bom. Agora que somos só nós, por favor, me digam novamente seus nomes e quantos anos têm. Você é a... Meu nome é Lísio. Tenho 16 anos e não preciso de babá. Que bom, seremos amigas então. Meu nome é Friedrich. Eu tenho 14 anos. E eu já sou um rapaz. Rapaz, você é quase um homem. Meu nome é Brigitta. Você não me disse quantos anos tem, Luísa. Eu sou Brigitta. Ela, Luísa, tem 13 anos e você é muito esperta. Eu tenho 9 anos e acho que o seu vestido é o mais feio que eu já vi na vida. Brigitta, você não deve falar uma coisa dessas. Mas por que não? Você não acha ele feio? Acho, mas não vou falar, né? Meu nome é Kurt e tenho quase 11. Essa idade é ótima. Quase 11. O meu nome é Marta. Eu vou fazer 7 anos na terça-feira e eu quero uma sombrinha rosa. Ai, rosa é minha cor preferida também. E você é a Gretel. Quantos aninhos você tem? 5. Eu tenho um segredo pra contar pra vocês. Eu nunca fui babá antes. Nunca, mas é impossível. Então por onde que eu começo? Quer dizer que você não tem a mínima ideia de como é ser babá? Não. Bom, a primeira coisa que você tem que fazer é falar pro papai deixar a gente em paz um pouco. Não, Luísa, para. Eu gosto dela. O que que tem aqui dentro? Meu violão. E pra que você trouxe isso? Pra gente poder cantar junto. Mas a gente não canta. Claro que canta, todo mundo canta. Que músicas vocês sabem? A gente não sabe música nenhuma. Não sabem? Não. Bom, então agora eu já sei por onde vou começar. Eu vou ensinar vocês a cantar. Facilitar as coisas. Prestem bastante atenção. Dó é pena de alguém. Ré, eu ando para trás. Mi, assim eu chamo a mim. Fá, de fato sou capaz. Sol que brilha no verão. Lá, é lá no cafundó. Me, assim eu chamo a mim. Fá,
sou capaz. Sol que brilha no verão, lá, é lá no Capodor. Se indica a condição, e de novo tenho dor. Porém me passa a cidade. Que você chama de música? Dó, ré, mi, fá, sol e etc? Não. Dó, ré, mi, fá, sol e etc são as ferramentas que nós usamos para construir uma canção. Com essas notas na cabeça, nós podemos cantar milhões de melodias. Como? Misturando tudo. Assim. Sol, dó, lá, fá, mi, dó, ré. Agora vocês. Sol, dó, lá, fá, mi, dó, ré. Sol, dó, lá, si, dó, ré, dó. Sol, dó, lá, si, dó, ré, dó. Agora a gente junta tudo. Sol, dó, lá, fá, mi, dó, ré. Sol, dó, lá, si, dó, ré. Então a gente coloca palavras, uma sílaba para cada nota, assim. Quem as notas sabe sim canta tudo até o fim. Quem as notas sabe sim canta tudo. Boa noite, Rolf. Lisa. Sim? Você não tem que falar boa noite assim tão formal só porque seu pai está em casa. E como você soube que meu pai estava em casa?
Bom, digamos que eu tenho os meus meios para saber das coisas. Você é maravilhoso. Ah, não sou não, de verdade. É sim. Olha só. Como é que você soube há 2 dias que você vinha aqui hoje exatamente a essa hora da noite com um telegrama pro Franz? Bom, é porque todo ano, na data de hoje, ele recebe um telegrama da irmã, pelo aniversário dele. Viu? Você é maravilhoso. Eu posso vir de novo amanhã à noite? Rolf, você não pode ter certeza que vai ter outro telegrama para entregar aqui amanhã. Ah, mas eu posso vir aqui por engano. É, com um telegrama pro Coronel Schneider. Ele já chegou de Berlim. Ele tá com o líder do partido, mas eu... Olha, Lísio, ninguém pode saber que ele tá aqui. Não conta nada pro seu pai. E por que não? Porque seu pai, ele é muito austríaco. Nós todos somos austríacos. Mas tem gente que pensa que deveríamos ser alemães. E quem pensa assim não gosta muito de quem não pensa assim. Eles já estão até preparando uma... Uma? Bom, vamos torcer pro seu pai não se meter em nenhuma enrascada, né? Não se preocupe com o papai. Sabia que ele já foi condecorado por bravura? Mas eu não me preocupo com ele. Eu me preocupo é com a filha dele. Comigo? Por quê? Lizzo! Quantos anos você tem? 16. Algum problema nisso? Espera, meu bem, falta um pouco só pra começar o jogo. Tem homens, meu bem, esperando só pra te acender o fogo. Você tem só 16 anos e, baby, é bom pensar. Vai com cuidado, olha pro lado, que eles já vão chegar. Você tem só 16 anos e os caras vão fazer de tudo um pouco e mais um pouco, tudo te oferecer. Despreparada e sem ação, você não sabe bem como guiar seu coração e vai buscar alguém. Um alguém mais velho e mais sábio, pronto a te proteger. Eu já tenho 17 anos, eu vou cuidar de você. Eu só tenho 16 anos e só sei que nada sei. Vem um rapaz e fala demais e logo eu acreditei. Eu só tenho 16 anos e um tolo coração. Jovem solteiro, chega primeiro, já quer beijar a mão. Despreparada e sem ação, eu já não sei tão bem como guiar meu coração.
General Schmidt. Estava me preparando para dormir. O capitão está indo para Viena amanhã. Ah, eu trouxe esse tecido que ele mandou. Para um vestido novo para você. Ah, que gentil da parte dele. Ai, antes mesmo de estar pronto, já sei que esse é o vestido mais lindo que eu já tive. Eu espero que o capitão goste, porque eu quero pedir mais tecidos. Mais? É, mas não para mim, para as crianças. Elas precisam de roupas para brincar. As crianças, Von Trapp, nunca brincam. O capitão não gosta que elas se sujem. Pois são crianças, meu Deus. Elas precisam subir nas árvores, rolar na grama. Ai, imagina todos os morros, parques e cavernas. O capitão diz que o melhor exercício é marchar. As crianças vão continuar marchando. Eu espero que você tenha achado o seu quarto confortável. Sim, obrigada. As cortinas das janelas serão trocadas por outras novas, que serão colocadas amanhã mesmo. Mas essas estão tão boas. Como eu disse, serão trocadas por outras novas. O capitão vai ficar fora muito tempo? Eu não sei. É claro que ele tem que voltar para casa cada vez que contrata uma nova babá. Sabe, às vezes eu me pego pensando, se as crianças não se livram das babás só porque querem rever o pai. Ele deve querer vê-las também. Depois que a esposa morreu, as crianças o fazem lembrar dela demais. Ah, você pode se desfazer disso. Não vai usar mesmo? Por que não? O capitão não permite música aqui. Não permite música aqui? E amava música. As tardes eram tão maravilhosas nessa casa. A esposa cantava. O capitão tocava violino. Mas agora ele parou com tudo. Então por isso que ele é desse jeito. Mas viver sem música não é justo nem com ele, nem com as crianças. Tudo deverá entrar nos eixos logo, logo. O capitão deve se casar de novo antes do fim do verão. Isso mudaria tudo, elas teriam uma mãe novamente. Ih, eu acho que a chuva está aumentando. É melhor você fechar bem as janelas. Meu senhor, agora eu sei que me mandou aqui com uma missão. Eu devo ensinar essas crianças a amarem sua nova mãe. Deus abençoe o capitão. Deus abençoe Elisa, Friedrich, Luisa, Brigitta, Marta e a pequena Gretel. Ah, eu esqueci o outro menino. Como é mesmo o nome dele? Bom, Deus abençoe o como é mesmo o nome dele. E agora, meu senhor, sobre a Elisa. Ajude-a a entender que eu sou sua amiga. E ajude-a a me contar o que está acontecendo com ela. Você vai me denunciar? Ajude-me a ser compreensiva para que assim eu possa guiar os seus passos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Eu estava lá fora dando uma volta e alguém trancou as portas mais cedo do que todo dia. Aí eu não quis acordar todo mundo. E eu vi que a sua janela estava aberta. Você não vai contar nada pro papai, vai? Você escalou essas treliças para chegar até aqui em cima? Uhum. É assim que a gente sempre entra nesse quarto para assustar as babás. A Luísa já subiu por aí até com o sapo na mão. Luísa, você estava lá fora passeando sozinha? Uhum. Sabe, se a gente lavar esse vestido hoje à noite, amanhã ninguém vai perceber. E ficará somente entre nós duas. Vista isso. Tire esse vestido, coloque de molho na banheira. E depois você vai vir até aqui e nós vamos conversar. Maria, hoje cedo eu disse que não precisava de babá, mas talvez eu precise sim. Gretel, você tá com medo? Tá com medo da tempestade. Fica aqui comigo. Cadê as outras? Dormindo. Eles não têm medo. Ah, não. Olha isso. Muito bem. Todas para cima da cama. Ah, agora é só esperar os meninos. Eles não vão aparecer. Os meninos não têm medo. Os rapazes não estão com medo, estão? Ah, não. É que a gente só queria ter certeza de que estava tudo bem com vocês. Ah, e foi ideia sua, Frederico? Não, não.
Foi ideia do Kurt. Kurt! Esse é o nome que eu esqueci. Deus abençoe o Kurt. Por que que o relâmpago faz assim? O relâmpago fala uma coisa pro trovão e o trovão responde de volta. Eu queria que ele não respondesse tão alto. Quem sabe se a gente cantar mais alto, o trovão fica escondido. Vamos tentar. Lá na montanha, um pastorzinho, lê, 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 grita pra cabra o seu gritinho, lê, lê, lê. Quando ele grita pro cabritinho, lê, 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 logo ele acorda o lugar todinho, lê, lê, lê. Um príncipe ouviu do seu castelinho, leio, leio, leio. Um roxinol escutou do ninho, leio, leio, leio. Lá na taberna bebendo vinho, leio, leio, leio. Um beberrão derramou no linho, leio, leio, leio. Oh, oh, leio, leio. Oh, oh, leio, leio. Oh, oh, leio, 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 leio. Uma menina escutou um gritinho, e respondeu para o pastorzinho, leio, leio, leio. Logo a mamãe achou bonitinho, leio, leio, leio. E aplaudiu esse duetinho, leio, leio, leio. E respondeu para o pastorzinho, leio, leio, leio. Logo a mamãe achou bonitinho, leio, leio, leio. E aplaudiu esse duetinho, leio, leio. Você avisou o Herr Detweiler que nós estamos aqui fora tomando café? Madame. Obrigada. Sim, senhor. Herr Detweiler ainda está ao telefone, senhor. Frau Schrader. Ah, não, obrigada. Nenhum sinal das crianças, Franz? Ainda não, senhor. Georg, aquelas montanhas são magníficas. São montanhas diferentes de todas as outras. São montanhas amigas. Olha, aquela faixa verde de mata lá no alto. Quando o vento passa por ela, parece um mar cheio de ondas. E aquela vila pequenina? Ai, é tão doce. Não é uma vila. É uma cidade. Ai, perdão. Coitadinha. Ai, eu não queria magoar os sentimentos dela. É divertido ficar ao seu lado. Você é uma experiência e tanto. Você é uma experiência e tanto para mim também. Sabe, em algum lugar aí dentro há um homem fascinante. Às vezes eu consigo ver um pouquinho dele. E quando isso acontece, ele é tão excitante. Excitante? Nunca me chamaram de excitante antes. Agora que estamos aqui, começo a entender você melhor. Sabe, Georg, você é um pouco como aquelas montanhas. Com exceção que está sempre em movimento.
Max não pode estar no telefone ainda. Eu sei que ele está desesperadamente atrás de cantores para o festival, mas... Elsa, você gosta daqui? Sim, muito. Adoro. Mas nós teremos que passar algum tempo em Viena. Eu tenho que cuidar dos negócios do Heineck. Eu pensei que esses bens haviam se transformado numa corporação. Sim, eu sou a presidente. Eu não consigo imaginar você atrás de uma escrivaninha. Pois saiba que eu uso um terno completo e fumo um charuto enorme. Com licença, capitão. Herr Detweiler gostaria de tomar o seu café. Enquanto fala o telefone? Não, senhor, ele já terminou. Aí está. Perdão! Perdão, perdão pela demora. Ah, teve alguma sorte? Ah, o que vocês acham do festival de Kautsberg assim? O melhor coral de toda a Áustria, o mais belo quarteto de cordas de toda a Europa... E o maior soprano do mundo. Max, isso seria maravilhoso. Eu também acho, mas tudo que eu arranjei até agora foi um baixo. Que nem ela muito profundo, né? A gente sabe que você sempre acaba fazendo um ótimo festival de música. É verdade, por quê? Sabe por quê? Porque minha motivação é nunca começar sua busca atrás de alguém que você já acabaria conseguindo. Daí eu estar aqui ligando para Paris, Roma, Londres, Estocolmo... Tudo do telefone daqui. É claro, de que outra maneira eu poderia bancar isso, Elsa? Por que você acha que eu vim até aqui? Eu pensei que você gostasse de mim. Ah, mas eu gosto, Georg. Eu adoro você, Georg. Por que eu não haveria de gostar de você? Você é rico, vive como um rei, tem uma adega maravilhosa. Mas é verdade, Elsa, eu gosto de gente rica. Eu gosto do modo como os ricos vivem. Eu gosto do modo como eu vivo quando estou entre os ricos. Sim, porque como funcionário do governo... Georg, vocês têm uma catedral por aqui? Essa é do nosso convento, o convento de Nürnberg. E eles têm um coro? Um belíssimo coro. Ah, maravilha, maravilha. No próximo dia eu tenho que visitar todas essas cidadezinhas e ouvir todos os coros, trios, quartetos. Mas você sempre vai voltar na hora do almoço, não vai? É claro que sim, Georg. Que pergunta mais tola é essa? Eu sei que vai. Georg, de quem é aquele castelo tão dilapidado lá embaixo? Do Barão Eberfeld, a família mais antiga do Vale. Ah, eu gostaria de conhecê-lo. Aliás, eu gostaria de conhecer todos os seus amigos. Georg, por que você não oferece um jantar em minha homenagem enquanto eu estou aqui? Não, nada demais, uma coisinha simples assim para umas 500 pessoas. Não, eu não saberia quem convidar. Hoje em dia é difícil dizer quem é amigo e quem é inimigo. Ah, não estamos numa boa época para se fazer inimigos? Não, vamos fazer alguns amigos. Eu não consigo entender o que aconteceu com as crianças. Você não está preocupado com elas, está? Elas deveriam estar aqui para te dar as boas-vindas. Ai, mas eu tenho certeza que não é um descaso intencional. Afinal, elas ainda nem me conhecem. Perdão, eu vou tentar encontrá-las. Com licença. À vontade, Georg. Elsa, ele já caiu da sua lábia? É claro que sim. Então ele vai se casar com você? Ele não admitiu ainda. É. Mas vai. Mas, sabe, tem alguma coisa no caminho que está atrapalhando. Ah, e você não sabe o que é? Ah, não, Max. Eu sei. O quê? Muito simples, meu amor. Dinheiro. Dinheiro? Sim. Você é rica, ele é rico. Não pode dar certo, querida. A gente sempre vê casais felizes namorando, debaixo de viadutos e marquises se apertando. E passam fome, passam frio e juram que resistem, enquanto que casais de ricos quase não existem. Nenhum sinal das crianças. Ah, nosso cheque jamais voltou, se o aluguel nunca que atrasou, se o nosso hotel não nos expulsou, o que é que a gente faz? Junte as ações que você já tem, aos meus anéis e aos bilhões também. Somando tudo, tá bom, meu bem. O que é que a gente faz?
mais. Sem provação, sem pegar condução, tantos quadros pelas paredes. Lá vai você, renovando o laque, sempre a bordo de seus Mercedes. Bem, muito bem, somos um casal. Quem vai dizer que não é normal? Dois milionários e um enxoval, fazendo o que ninguém faz. Dois milionários e um enxoval, a gente corre. Jamais secou. Se a água quente não congelou, se o cobertor nunca encurtou, o que é que a gente faz? Como eu irei conquistar você se eu não roubar pra agradar você? Se eu não pegar sarna com você, que a gente faz? Ricos demais, com negócios demais, não dá tempo pra dar carinho. Pobre é que é bom, pois não tem edredom, só se esquenta se tá juntinho. Ai, sai de nós nesse luxo só, passa o champanhe, pega o pão de lá. Entre os lençóis de cetim que dó, e sempre dormindo em paz. Entre os lençóis de cetim que dó, a gente corre O que você quer? Quem é você? Eu tenho um telegrama para Herr Detweiler. Eu? Eu sou Herr Detweiler. Você já entregou seu telegrama, agora saia. Georg, ele é só um menino. Eu sou só um austríaco. E não respondo a nenhum raio. Georg, por que você não vê as coisas da maneira que eu vejo? O que tiver que acontecer vai acabar acontecendo. Só se assegure de que não acontecerá com você. Max, que bom que você não tem nenhum caráter. Porque se você tivesse, eu estou certo que te odiaria. Você jamais seria capaz de me odiar, Georg. Eu sou tão adorável. Com licença, Herr Detweiler, uma chamada para o senhor. Eu atendo. Capitão, você está de volta? Sentido! Mas... mas o que é isso? Vão se limpar. Vistam os seus uniformes e apresentem-se aqui de novo. Já! Fräulein, de onde vieram essas roupas abomináveis de algum pesadelo? Não, vieram do meu quarto. Ou melhor, das cortinas do meu quarto. Aquilo lá dava para um enxoval inteiro. Espera um pouco. Você quer dizer que toda a vizinhança viu os meus filhos saracoteando por aí vestidos de cortina velha? Uhum. E eles fizeram o maior sucesso. Todo mundo ria pra eles. Eu não duvido nada. Todos falavam, lá vão as crianças do Capitão Vuntra. Os meus filhos sempre foram uma honra pro meu nome. Mas, Capitão, eles não se sentiam assim. Eram somente pequenas máquinas de marchar infelizes. Eu não admito que você venha me falar sobre os meus filhos. Ah, bom, mas o senhor precisa ouvir de alguém. Nunca está em casa tempo suficiente para saber por conta própria. Eu disse que não quero ouvir. Eu sei que não quer, mas vai ter que ouvir. Olha, Liesel, ela não é mais uma criança. E se o senhor continuar a tratá-la como criança, Capitão, o senhor terá um motim nas mãos. Friedrich tem medo de ser ele mesmo. Ele é tímido, reservado, retraído,
marido, mas ele precisa do senhor. Ele precisa se sentir confiante. Não venha me falar sobre o meu filho. A sua filha Brigitta poderia lhe falar muito sobre ele. Ela poderia lhe contar muitas outras coisas se o senhor a conhecesse, porque ela percebe tudo e ela sempre diz a verdade. Principalmente quando você não quer escutá-la. Curte, curte, é tão sensível, é tão fácil magoá-lo. E o senhor o ignora, varrendo ele para um canto como faz com todos eles. Ela não fica aqui escutando isso. Não, você pare com isso imediatamente. Ela precisa se divertir, o senhor precisa deixá-la se divertir. Martha ainda não conheço bastante, mas alguém precisa conhecê-la logo. E a pequena Gretel só quer ser amada. Por favor, capitão, ame a pequena Gretel. Ame todos eles. Eles precisam do senhor. Agora chega! Pare com isso! Você vai arrumar as suas coisas e voltar para o convento o mais rápido possível. Me desculpe. Não devia ter dito essas coisas. Não dessa forma! Quando você estiver indo embora, eu vou ter uma conversa séria com as crianças a respeito desse comportamento delas, que, do meu ponto de vista, é... O que é isso? É música. Sim, eu sei, mas... Quem está cantando? Meus filhos cantando. Eu queria que eles cantassem alguma coisa para a baronesa quando a conhecessem. Georg, você precisa ver isso. Eu já sei de Georg, por que você nunca me falou que seus filhos eram tão encantadores? Crianças, eu gostaria que vocês fossem mostrar os jardins à Frau Schroeder. Ah, sim, me mostrem os jardins. Eu quero ver tudo e com vocês ao meu lado. Eu ainda não sei o nome de vocês, mas isso não importa. Eu sei que vou passar um bom tempo confundindo tudo mesmo. É, o meu nome é Martha. Não. O meu nome é Martha. O dela é Luísa. Martha, Luísa, Luísa, Martha, Martha, Luísa, Luísa, Martha. Não, olha, sai, Luísa. Vamos, vamos, vamos. Você é Gretel. Você estava certa. Eu não conheço os meus próprios filhos. Eles estão ávidos para conhecer o senhor. Eles querem tanto isso. Bom, depois que eu for embora, as crianças... Não, não. Eu quero que você fique. Se eu puder ajudar... Você já ajudou. Você trouxe a música de volta a essa casa. Eu havia esquecido como...
Sorrir como o rio que cai nas pedras e vai se espalhar. Cantar e sentir, uma ave aprender. O capitão estava realmente tocado. Mas que ele ficou contente, sim. Esse dia passou. Ele pediu para que eu continuasse a cuidar das crianças. Ah, você vai continuar aqui? Até setembro. Até setembro? Eu volto pro convento. Convento? Eu vou ter filha. Ai, que bom! Quando você voltar pro convento, pense em nós. Eu vou rezar por você. Gracinha. Eu, hein? Amém. Sangue alemão. Eu não sou alemão, eu sou austríaco. A ocupação está próxima. Eu já avisei a você e a todos como você. Isso serve também para... Está tão mais agradável no terraço. Eberfeld, é muito bom tê-lo aqui e a baronesa também mais uma vez. Sejam bem-vindos.
querida, nós temos que combinar isso. Frau Schroeder é encantadora, Georg. Obrigado. Espero que ela não esteja doente. Não, não, era só uma dor de cabeça, eu já estava indo buscá-la. Nós encontramos vocês no terraço? Claro. Capitão. Franz. Obrigado. Papai, eu acho que esse pessoal não está se divertindo. Das pessoas que eu convidei, uma metade não está falando com a outra. Ah, vai ver, eles acham divertido não falar com os outros, né? Ah, senhor? Frau Schroeder pediu para avisar que irá se juntar ao senhor em alguns minutos. Ah, obrigado. E veja se ela aceita essa taça de brandy. Claro. Kurt, eu não danço Lendler desde que eu era uma garotinha. Mas você lembra, bem moça. Desde que eu era menor que você. Você disse que a minha esquerda fica atrás das costas. Muito bem. Mas antes, o rapaz e a moça se cumprimentam. E depois eles dão um pequeno passeio. Conta. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. E agora pula com o chute. De novo. Gira debaixo do braço. Não, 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 Kurt. Está errado. Deixe-me mostrar. É assim que se faz. A sua bocheja está vermelha. Acho que eu não estou acostumada a dançar. Bom olá para vocês. Boa noite, Frau Schroeder. A senhora melhorou? Ah, melhorei sim, Kurt. Obrigada. Gilmar! Gilmar, a gente está dando uma festa. Jura, mas então vai dizer ao seu pai que a festa vai ser um sucesso, porque eu cheguei. Papai, Gilmar chegou, papai. Elza, você é assim, a menor dúvida, a mais bela executiva do mundo inteiro. Obrigada, Max. Max, você está de volta e, para variar, bem na hora do jantar. Georg, você realmente pensou que poderia dar um baile de gala sem minha ilustre presença? Eis aí o nosso convidado mais excêntrico. Excêntrico, excêntrico. Eu sou excêntrico mesmo, eu não nego. Mas sou cheio de charme. Lizzo. Corre e peça para Frau Schmidt colocar mais dois lugares à mesa. E eu quero ver Fraulein Maria. Dois lugares? Nós precisamos de outra dama para esse cavalheiro. Ah, sim, claro. Mas quem será? Lizzo? Não, não. Ela ainda é muito jovem. Eu vou convidar Maria. Georg, você não pode estar falando sério. Claro que estou. Mas Maria é uma empregada. Não, eu não a vejo dessa maneira. Não, eu também não a vejo dessa maneira. Imagina, achar um amor de pessoa, uma flor de pessoa. Mas seus amigos, você não pode pedir que eles jantem com ela, não é verdade? Ora, e por que não? E por que não? Diga a ele por que não, Elsa. Sim, Elsa, qual... Max! Será que você consegue se trocar rapidamente? Sim, Max. Nós vamos usar e abusar de você hoje à noite. Frau Schroeder, Frau Schroeder.
Estão perguntando pela senhora lá fora. Ai, Georg, vamos. Eu estou tentando fugir dessas pessoas há quase uma hora. Vamos. Ah, Brigitta, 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 querida, tio Max te trouxe uma caixa de chocolates deliciosos. Meu amor. Brigitta, você viu seu pai? Ah, Fräulein Maria. Meu Deus, Marley, que bom vê-lo novamente. Ah, é, e vai me ver bem de perto. Eu sabia desde o princípio. Que? Frau Schroeder não estava com dor de cabeça coisa nenhuma. Só queria fugir da festa. Ela estava fingindo. Brigitta, você não devia falar sobre coisas que não tem certeza. Mas eu tenho. Eu ouvi ela dizer pro papai que estava fugindo dessas pessoas. Mas isso não significa que ela não estava com dor de cabeça. Sabe, é importante que você e seus irmãos gostem da Frau Schroeder. Por que isso é tão importante? Eu acho que ela vai ser a sua nova mãe. Papai nunca iria se casar com ela. Ele nem pode. Por que não pode? Porque ele está apaixonado por você. Brigitta, isso não é o tipo Mas de coisa você que você já deve saber disso. Brigitta, pare com isso. E o jeito que você e papai se olharam quando estavam dançando. Você também está apaixonada por ele. Só mais uma dança, Greta, depois vai já pra cama. Ah, Fräulein Maria. Curte, sua irmã, por favor. Ah, você não vai jantar com as crianças essa noite. Você vai se juntar a nós aqui embaixo. Oh, não. Assim está tudo armado. Você vai ter que se apressar. Vá se trocar. E Maria, coloque aquele vestido daquela outra noite, aquela em que todos cantaram. Era tão bonito, branco, delicado. Devo anunciar o jantar, senhor? Sim, não, é, ainda não. As crianças querem dar boa noite. Georg, Georg, querido, sim. Eu adoraria que as crianças dessem boa noite do jeitinho que fizeram na noite passada. Não, Elsa, aqui não. Mas... Ah, Georg, por favor, do jeitinho que fizeram pra mim, foi tão doce. Não na frente de estranhos, Georg. Nós já discutimos. Voilà, je suis arrivé, Max, bem na hora. Crianças, agora. Elsa... Pra mim e pra você. So long, farewell, a vida sem novar. Eu vou ficar, champanhe eu vou provar. Sim. Não. So long, adeus, a vida sem novar. Dizer goodbye. Goodbye.
Senhoras, senhores, o jantar está servido. Por gentileza. Elza! Elza! Ô, Elza! Elza! Oh, perdão, Georg. Licença um pouquinho, por favor. Elza, eles são extraordinários. Foi Maria quem ensinou tudo. Eu aqui procurando por toda a Áustria alguma coisa desse tipo, festival, e eles o tempo inteiro debaixo do meu nariz. Max! São 7 crianças da mesma família, Elza! Max, Georg não queria que ele se apresentasse nem hoje para os convidados. Eu teria que convencê-lo. Então, isso mesmo. Vá lá, use a sua influência. Não. Faça isso por mim, Elza. Não. Vá lá, Elza. Não. Por favor, Elza, por favor, por favor, por favor. Max! Ah, é muito importante para a Áustria, Elza. Para a Áustria, Max? Ah, sim. E para mim também. É importantíssimo, né? Você tem razão. Você está com a garganta seca, não aguento mais. Eu quero essas crianças, Elza. Eu quero essas crianças. Nova postulante. Maria pediu para ver a senhora. Ela demorou muito tempo para isso. Eu esperei até que ela quisesse vir a mim. Ai, é estranho. Ela está feliz por estar aqui, mas sente-se infeliz também. Por que eles a mandaram de volta para nós, você sabe? Ela não fala. Ainda não falou uma palavra desde que chegou. Exceto quando reza. Eu preciso vê-la. Maria. Essa deve ter sido uma experiência difícil para você. Sim, Reverenda Madre. E aprendeu alguma coisa? Aprendi que nunca mais vou querer me afastar desses muros novamente. Por que eles a mandaram de volta para nós? Eles não me mandaram de volta. Fui eu que os deixei. Eu fui embora sem nem dizer para onde ia. Sem nem dizer adeus. Sente-se, Maria. Maria, o que aconteceu? Por que você saiu assim? Eu tive medo. Medo? Eu senti... Eu nunca me senti daquele jeito antes. Eu não poderia ficar. Eu sabia que aqui eu estaria afastada daquele sentimento. Eu estaria em segurança. Maria, o nosso convento não deve ser usado como uma fuga ou um refúgio. O que é isso que você não pode enfrentar? Ele. Eu não posso enfrentá-lo de novo. Obrigada, irmã Margareta.
Maria, você está apaixonada pelo Capitão Von Trapp? Eu não sei, eu não sei. Conte-me tudo, minha criança. A Brigitta, uma das crianças, falou que eu estava e que o pai dela sentiu o mesmo por mim. Então ele estava lá na minha frente. Nós ficamos nos olhando. Eu mal conseguia respirar. Foi aí que me dei conta que eu não poderia mais continuar por perto. Mas você gosta dele realmente, não gosta? Sim. E deixou que ele percebesse o que você sentia? Se deixei, eu não sei. Mas é isso que vem me torturando. Eu estava lá para levar a palavra de Deus. Pedir pelo amor do capitão seria um erro. Eu não sei, madre. Não. Eu sei, sim. Eu estou pronta neste exato momento para fazer os votos de pobreza, obediência e castidade. Maria, o amor entre um homem e uma mulher também é sagrado. Da primeira vez que conversamos, você me disse que se lembrava do seu pai e da sua mãe antes de morrerem. Você se recorda? Eles eram felizes. Sim, madre, eles eram muito felizes. Maria, você nasceu daquela felicidade, do amor dos seus pais. Minha criança, você tem uma imensa capacidade para amar. O que tem que descobrir é como Deus quer que você use o seu amor. Eu dei minha vida ao serviço de Deus. Eu dei minha vida ao Senhor. Maria, se você ama este homem, não quer dizer que ame menos a Deus. Você tem que descobrir. Você precisa voltar lá. Não. Madre, por favor, não me peça para voltar. Me deixe ficar aqui. Esses muros não foram feitos para silenciar problemas. Você tem que enfrentá-los. Você tem que encontrar a vida que nasceu para viver. Como eu descubro que vida é essa? Procure por ela. Sobe a montanha, vai sem cessar, acha o teu.
pezinho. Leia, leia, lu. Logo mamãe, eu sou bonitinho. Lei, ori, lei, ori, lei, i, u. E aplaudiu esse duetinho. Lei, ori, lei, ori, ori, u. Oh, oh, lady, oh, lady, oh, oh. Isso! Mostrem os dentes, crianças! Animação! Chega! Vamos cantar com animação agora? Por favor, quero ver os dentes de todo mundo, hein? Mostre o sorriso. Vamos lá. Felizes. Lisa, minha filha, dê o tom. Atenção. Quê? Dó, mi, sol. Bom, foi bom, bom sim, foi bom. Pena que foi péssimo, péssimo. Imaginem que vocês estão no palco de uma imensa sala de concertos. Ah, que sala de concerto, tio Max? Que sala de concerto, tio Max? Ah, qualquer sala de concerto, qualquer sala de concertos, não. A Carlsberg Concert Hall. E ela está lotada, porque tio Max gosta de casa lotada. Vamos tentar mais uma vez? Quê? Por que você não está cantando alto, Gretel, meu bem? Porque eu machuquei meu dedinho. Ai, coitadinha, machucou o dedinho. Vem cá que tio Max cura. Vai dar beijinho. Melhorou, meu amor. Então, agora você vai cantar bem alto pro tio Max, não vai? No dia da festa você cantou tão lindamente, cheia de graça, de animação, inspiração. Vamos lá? Vai. Atenção! Mais uma vez. Quê? Acabou o ensaio, acabou o ensaio. Dispersando, dispersa, dispersa. Vai, finge que nada. Oi. Jorge, querido, essas gracinhas queriam cantar pra mim. Pena que eles não cantem tão bem quanto antes. É, não é? A gente precisa da Maria. Nós não precisamos da Frolai Maria. Vocês podem cantar muito bem comigo. Ou comigo, que entendo mais do assunto, né? Afinal de contas, sou especialista em quartetos, quintetos, sextetos. Max, quintetos. Por favor. Desculpa, só comentei. Bom, que música vocês gostariam de cantar? Dó é pena de alguém. Mas a Maria sempre começava. Ninguém aqui falou na Frolai Maria. Max, eu acho que preciso de uma caminhada rápida. Ah, então eu vou com você também, Elza. Eu também preciso exercitar um pouco minhas pernas, meu corpo está cansado. Vem cá, vocês vão usar o carro? Gente mal-humorada, credo. Podem perguntar nada. Bom, que outra música vocês gostariam de cantar? A música vai acordando os campos. São tantas canções para se encantar. Não, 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 assim não. Luísa, você aprontou alguma coisa com o Frolai Maria? Uma de suas travessuras? Só as que ela gostava e achava engraçado. Você não colocou um sapo na cama dela? Não, papai. Bom, alguma coisa aconteceu para ela ter ido embora sem nem dizer adeus? Papai, a Maria não vai voltar? Não, querida, eu acho que não. Mas ela era a melhor babá que a gente já teve. Vocês não vão mais precisar de babá. Ah, que bom. Não sei se tomou assim. Vocês vão ter uma nova mãe. Uma nova mãe? Dá um cheiro. Sim, nós acertamos tudo na noite passada. E eu estou muito feliz. Bom, está na hora do passeio de vocês. Quando a Maria estava triste, ela cantava aquela música, lembra? Uhum. Tudo bem. A gente pode tentar. Gota de chuva, bigode de gato, laço de fita, cordão de sapato, flor na janela.
janela e botão no capim. Coisas que eu amo e são tudo pra mim. Por que eu não tô melhor? Lona de circo e tapete de grama, bola de neve, botão de pijama, torcis invernos chegando no fim. Coisas que eu amo e são tudo pra mim. Se a tristeza, se a saudade de repente vem, eu lembro das coisas que eu amo e então de novo eu me sinto. Eu preciso falar com seu pai agora mesmo. Eu vou atrás dele. Eu vou com você. E como está seu dedinho machucado? Você lembra? Lisa, está tudo bem com você? Sim, Maria. Está tudo bem. Muitos telegramas recentemente? Não. Agora eu estou animada para voltar para o colégio. Lisa, você não pode usar o colégio para fugir dos seus problemas. Você tem que enfrentá-los. Tem tantas coisas para conversar com você. Nós também temos algumas coisas para te contar. Vocês devem ter milhões de coisas para me contar. Mas eu acho que a coisa mais importante é que o papai vai se casar. Casar? Com a Frau Schreider. Você tem certeza? Temos sim. Ele acabou de contar pra gente. Sim! Olha, papai! Maria voltou! Olha que legal! Lisa, Lisa, Brigitte, meninos, venham! Maria, a gente se espera no quarto. Que legal! Que legal! Maria voltou! Que legal! Você voltou? Sim, capitão. Você nos deixou sem nenhuma explicação, nem mesmo disse adeus. Isso foi muito errado da minha parte. Me perdoe. Por que você fez isso conosco? Por favor, não me pergunte. De qualquer maneira, não há mais razão para isso. Então você veio para ficar. Até o senhor conseguir uma outra babá. Não, não. As crianças sentiram tanto a sua falta. Eu senti. Todos. Todos sentiram muito. Nada foi o mesmo enquanto você esteve fora. Ficou tudo fora de lugar. Mas... nós vamos conversar sobre isso mais tarde. Vá ver as crianças agora. Maria. Vestido novo? Nós temos uma nova postulante. Vamos encontrá-lo e perguntar a ele. Ali ele. Georg. Georg, tira uma dúvida, por favor, querido. Sim. Até onde, descendo a montanha, vai a sua propriedade? Vocês conseguem ver aquele muro de pedra? Uhum. Aquela é a divisa das terras. Viu? Eu disse, Max. Como você disse, eu que te falei. Você é, pelo amor. Com licença. Detvalha, enquanto esteve fora, recebeu uma chamada de Berlim. Mas quem poderia estar me chamando de Berlim? Ora, disseram que o senhor saberia quem era. Ah, saberia, né, Franz? Muito obrigado, Franz. Pode sair, Franz. Vá, Franz. Do que falávamos mesmo, Georg? Max, essa não é a primeira ligação que você recebe de Berlim? Georg, você sabe que eu não tenho convicções políticas, mas eu não posso evitar que os outros as tenham, não é verdade? Ai, não vamos trazer esse assunto à tona de novo. Os alemães prometeram não invadir a Áustria e Max sabe disso. Então por que ele se presta a atender essas chamadas de Berlim? Porque se eles não mantiverem a promessa, eu quero ter amigos no meio deles. Naturalmente. Você concorda com isso? Georg, veja como eu enxergo tudo isso. Tinha um homem que estava morrendo. Já haviam lhe dado a extrema unção quando lhe perguntaram. Você renega o diabo e todos os seus atos. Sabe o que ele respondeu? O quê? Nessa hora, eu prefiro não fazer inimigos. É. Georg, se eles acabarem nos invadindo, você iria contra eles? Sim! Você tem noção do que você estaria botando em risco a sua propriedade, você mesmo? Seus filhos. Todos ao seu redor. Elsa! Eu! E o que é que vocês pretendem fazer se eles vierem, então? O que qualquer pessoa com o mínimo de bom senso faria? Sentar com toda firmeza e esperar que passe. E você acha que vai passar? Eu não sei o que vai acontecer, Georg. Eu só sei que não importa o que você faça, não fará a menor diferença. Não seja tão sério, querido. Tire o peso do mundo dos seus ombros. Relaxe.
Meu caro bonitão idealista, sim. Melhor ser bonitão e realista, sim. Te mandam ser aquilo que você não quer, mas como recusar se o tubarão quiser? Pensar e escutar. Escutar e pensar. Deixe que eles pensem que você concorda. Eu não vou me abaixar, eu não vou me curvar. Não precisa se curvar, é só dar corda. Tá na hora de aprender a baixar o fogo e fingir que está com eles nesse jogo. Vivemos no mais louco dos planetas, e o povo às cambalhotas é que vai. Se alguém te passa a perna, você pula, meu bem, pois quem não pula, cai. E não tem outro jeito, mas não tem outro jeito. Cada um caga só do que é céu. Faz assim, eu te digo, faz assim, eu te digo. Ou então você não vai sobrar ninguém. As cambalhotas vai girando o mundo e vai atropelando como um trem. Por isso sai do trilho, se o vagão vai passar, não vai sobrar ninguém. E não tem outro jeito, mas não tem outro jeito. Aqui já vai passando o trem. Cada um que se cuide, cada qual que se esconda. Ou então no fim não vai sobrar ninguém. Só tu! Só eu! E eu? E eu? Só eu e meu espírito? Só eu e a minha graça? A minha nobre raça? Eu! Portanto, se lançarem fogo em tudo, é só fingir que nada aconteceu. Pois se eu fechar os olhos quando o fogo apagar, quem vai sobrar? Sou eu! E não tem outro jeito, mas não tem outro jeito. Cada um fugir só do que é seu. Pois enquanto eu sou vivo, enquanto eu sou vivo, não tem nada mais perfeito do que eu. Eu, não tem nada mais perfeito que eu. Tem uma única coisa sobre a qual todos concordamos. Todo mundo hoje em dia só quer saber de si mesmo. E ninguém se salva se desistir de lutar. E não se domina um leão colocando a cabeça. Sua chamada de Berlim. Dentro da boca do leão. Diga que eu ligo mais tarde. Max, eu acho melhor você falar com eles agora. Não, não quero falar. Vai, Max. Eu não vou. Vai, Max. Eu não vou. Agora. Eu vou. Georg, eu acho que já entendi o que significa tudo isso. Você não consegue mesmo ver as coisas como eu, não é? Não, não se você está inclinada a ver as coisas do modo deles. Tem uma coisa que vocês fazem aqui muito melhor do que fazemos em Viena. O pôr do sol. Eu vou sentir falta. Capitão. Maria. Me desculpe. Georg, você não me falou que Fraulein Maria tinha voltado? Que surpresa boa. Obrigada. Capitão, as crianças gostariam de saber se podem tirar folga da lição de amanhã para fazermos um piquenique. Sim, eu não vejo problema. Isso vai deixá-las muito felizes. E se me permite, devo também desejar a sua felicidade, Frau Schrader. As crianças me contaram que vão se casar. Ah, sim. Pois eu receio que elas estejam erradas. Bom, Georg, acho melhor eu terminar de arrumar as minhas coisas, pois acho que devo voltar à Viena. Se acha que precisa, eu vou pedir ao Franz para preparar o carro. Não precisa. Eu mesma posso fazer isso.
Auf Wiedersehen, Georg. Adeus, Maria. Sinto muito, disse algo que não devia ter dito. Você realmente disse algo que não devia, mas disse na hora certa. As crianças me contaram que o senhor iria se casar com o Frau Schrader. Nós percebemos que não trilhávamos o mesmo caminho. Essa porta está fechada. Irmã Margareta sempre diz: quando Deus fecha uma porta... Eu sei. Sempre abre uma janela. Maria, por que você fugiu para o convento? O que a fez voltar? A Madre Superiora. Ela disse que nós temos que procurar a nossa vida por nós mesmos. Sim, e muitas vezes não reconhecemos quando damos de cara com ela. Não. Não, a princípio, até que um dia... uma noite, ela se coloca à nossa frente. Sim. Eu olho para você agora e percebo que isso não aconteceu assim, de repente. Eu já sentia bem dentro de mim há muitas semanas. E você sentia também. O que a fez perceber? Brigitta. Ela falou... quando nós estávamos dançando aquela noite. Ela estava certa, aquela não foi uma dança qualquer. Foi? Eu não dançava desde muito garotinha. Diferente dançar depois que já somos crescidos, não é? Quando você era uma garotinha, algum garotinho a beijou? Isso é muito diferente também. É? É diferente, sim. Toda a sua vida será muito diferente a partir de agora, Maria. Eu vou lhe dar qualquer coisa que desejar. Eu vou levá-la a qualquer lugar que você quiser ir. Mas eu não quero ir a lugar nenhum. Tudo que eu quero está exatamente aqui. Em algum lugar do meu passado, da minha infância, nada feliz. Se algum sabe, essas duas deveriam se encontrar um dia. Quem? A Madre Superiora e Brigitta. Pois se eu cheguei hoje aqui com você e tudo mais passou. Em algum lugar do meu
tem alguém a quem eu deva pedir a sua mão em casamento. Por que nós não pedimos para as crianças? Espelho, está na minha maleta. Irmã Berta? Ah! Irmã Margareta! Eu acho que ela não teve tempo de costurar o forro. Irmã Berta, o espelho. Ah! Madre, eu estou... Não seja vaidosa, minha filha. Deixa que eu diga pra você. Você está realmente linda, minha querida.
Vejam, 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 vejam o festival de Kreuzberg de 1938. Olha aqui, Von Trapp, a família de cantores. E o nome de vocês está... o nome de todo mundo aqui, olha aqui. Liesel, Friedrich, Luísa, Kurt, Brigitta, Marta, Greta. Eu estou tão excitado, uma coisa. Porque eu sou sempre a última. Porque você é a mais importante. Liesel, minha filha, eu conto com você depois de amanhã, hein? Nossa, eu quero essas crianças prontas às 11 horas da manhã. Herr Detweiler, o senhor tem que me ajudar, por favor. O líder do partido nazista está aí. E ele quer saber por que nós não estendemos a nova bandeira. E eu... Heil! Eu tentei explicar que não se intrometa! Quando o capitão Von Trapp estará de volta? O capitão Von Trapp se encontra em lua de mel. O senhor sabe, um homem em lua de mel, né? Os tempos não estão para brincadeiras. Já se passaram 4 dias desde a ocupação e esta... é a única casa que ainda não estendeu a bandeira do Terceiro Reich. Sabe o que aconteceu? O senhor está falando daquela bandeira com uma aranha preta? Brigitta! Você permite esse tipo de comentários nessa casa? Não. E quem é você? Eu? Eu sou Maximilian Detweiler, primeiro secretário do Ministério da Educação e Cultura. Isso era no antigo regime. Não, veja bem, no antigo regime eu era o terceiro secretário. Nesse, eu sou o primeiro. Bom, então, vá dar ordens para que estendam a bandeira. O capitão Von Trapp não iria permitir que nós... Quer dizer, eu só posso receber ordens do capitão Von Trapp. Você vai receber as nossas ordens. E o capitão Von Trapp também. Heil! Heil. Frau Schmidt. O que foi? Por que ele estava tão bravo? Está todo mundo tão bravo hoje em dia. Papai vai ter algum problema? Ele não precisa ter, Lisa. Nesses tempos, nós temos que nos relacionar bem com todos. Aprendam essa lição. Lisa, eu preciso que as crianças estejam prontas. Depois de amanhã, às 11 horas, para pegar o sono. Tio Max... O senhor tem certeza que o papai não vai achar isso errado? Claro que não, Brigitta. Ele vai ficar muito satisfeito, muito orgulhoso. Você acha isso, Liesel? Ô, Brigitta, você não confia no tio Max? Não. Simpática ela, né? Uma graça. Vai arrumar marido fácil? Tio Max. É. Não vai, Liesel. Olha o que eu tenho aqui. São as bagagens do papai! Georg, não esperávamos vocês até a próxima semana. Max, que bom que está aqui. Tem tanta coisa que eu quero saber. Ai, crianças, que saudades. Do que vocês sentiram mais saudades? Nós sentimos muita falta desse barulho incrível que vocês fazem de manhã. Esse barulho que vocês fazem pedindo pro outro não fazer barulho. Saudades de subir essas escadas para dar boa noite para vocês. Nós sentimos falta de ouvir vocês cantando. Pois vocês chegaram bem na hora de ouvir a gente cantando. Olha, papai, nós vamos cantar no festival de Kreuzberg na sexta-noite. Deixa-me ver isso. Max. Você é o responsável por isso? Surpresa! Georg, eu estava esperando... Dessa você não escapa! Crianças, olha o que nós temos aqui para vocês. Presidente, calma! Georg, eu tive que tomar uma atitude de última hora. Eu estava tão feliz em poder levá-los para lá. Eles vão ser a atração do festival, a maior atração do festival. 7 crianças de uma mesma família. Não a minha família. Ah, mas o comitê gostou tanto de Georg. É mesmo, Max, o que eles disseram? Disseram que eles são maravilhosos, foram elogiadíssimos. Você escutou. A família Von Trapp não canta em público. Mas se eles fizerem as pessoas felizes? É, e viram pessoas de todas as partes do mundo isso para o festival. Está fora de questão. Georg, pela Áustria. Ah, a Áustria não existe mais. Mas a ocupação se deu pacificamente. Devemos ser gratos, pelo menos, por isso. Gratos?
a esses porcos! Maria, Georg precisa pelo menos fingir que está trabalhando ao lado dessa gente. Mas... eu admiro muito os sentimentos dele, mas você precisa convencê-lo. Ele tem que se comprometer, Maria. Não, Max. Max, entenda que eu não posso pedir ao meu marido para ele ser o que ele não é. Você tem razão. Eu mesmo tenho que falar com ele. Se as crianças não cantarem no festival, isso vai se refletir por toda a Áustria. E não vai ser nada bom para mim. Ah, meu pai. Maria. Maria, eu sempre soube que você amava a gente. Agora eu sei que você ama o papai também. Amo, sim. Liz, eu amo muito. E como você pode ter tanta certeza? Porque eu nunca mais pensei em mim em primeiro lugar. Penso nele primeiro. Agora eu sei como usar o meu amor. Canção é a gente quem canta. O sino é a gente quem toca. O amor nesse seu coração vai chegar quando você aprender a esperar. Quando alguém tem 16 anos e a vida vem bater, vem outro alguém que chega e tem um jeito de te escolher. Se acontece, quando acontece, nada será a chama e tudo tem mais sal. Tudo que a vida foi, já foi, agora é muito mais. Agora um é sempre dois e dois serão bem mais. Se você espera esse dia, espera. Encantada em conhecer. Eu tenho um telegrama para o Capitão von Trapp. Fique aqui com Liz, eu entrego ele. Eu tenho ordens para me certificar de que ele receba esse telegrama. Eu acho que você pode confiar em mim para entregar a ele. Eu tenho ordens. Eles são casados, seu bobo. Ah, Franz. Heil! Esse telegrama deve ser entregue em mãos ao Capitão von Trapp. Até o Franz. Sim, até o Franz. Até eu. Até todos em Nürnberg. Exceto o Capitão von Trapp. E se ele sabe o que é melhor para ele, ele virá para o lado certo. Rolf, não fale assim. E se ele não sabe, é melhor que saia do país. Muita coisa pode acontecer a homens como ele nos dias de hoje. E é melhor que saia rápido. Pode chorar o quanto quiser. Mas lembre-se do que eu disse antes que seja tarde demais. E lembre-se você também. Heil! Oh, Liz, eu não choro. Como ele pode ter se referido ao papai dessa maneira? Liz, talvez ele não estivesse ameaçando seu pai. Talvez ele estivesse dando um aviso. Liz! O que foi, Gil? Eu não pensei que teria que me defrontar com uma decisão dessa tão cedo. Berlim me ofereceu um posto em sua marinha. E então, Georg? Eu não posso simplesmente varrer isso para baixo do tapete.
Eu admito que seria excitante estar no navio mais uma vez. O que eu quero dizer é que seria um alívio muito confortável para mim saber que você e as crianças estariam seguras. Mas isso significa... Maria, por favor, me ajude. Georg, qualquer que seja a sua decisão, será a minha decisão. Obrigado. Mas eu sei que eu não posso aceitar. Ah, é claro que não pode. Nós vamos ter que deixar a Áustria agora mesmo. E você tem que ir essa noite? Agora? Não, sem a minha família. Eu não posso... Nós não podemos arrumar as coisas e partir assim. Eles estarão nos vigiando. Nós precisamos de um plano. E vamos precisar de um tempo também. Heil! Com licença, capitão. O almirante von Schreiber, da Marinha do Terceiro Reich, deseja vê-lo, senhor. Obrigado, Franz. Um tempo que eles não nos deram. Então nós vamos ter que criar esse tempo. Eu vou fazê-lo entrar. Nós temos que ter muito cuidado. Acontecendo. As tropas chegaram. Era este o meu receio, Maria. Max, fica aqui com o Georg. Liz, eu preciso das crianças. Encontre-as depressa. Por aqui, almirante. Podemos conversar aqui? Almirante von Schreiber, deixe-me apresentá-lo a Herr Detweiler. Max, acho que já conhece Herr Zeller. Por favor, senhores, sentem-se. Nós viemos aqui a negócios. Capitão von Trapp. Um telegrama lhe foi enviado há 3 dias? Sim, eu acabei de recebê-lo. Estava fora. Cheguei em casa somente à meia hora. O capitão von Trapp acaba de retornar de sua lua de mel, senhor. Meus cumprimentos, capitão. Obrigado, senhor. Nós ainda lembramos muito, e bem, das suas ações na guerra, capitão. Que bom ouvir isso, senhor. Vamos direto ao assunto. Se você não se importa! Em nossa marinha nós temos muita estima por você. Isso explica o porquê da minha presença. Não tendo nenhuma resposta ao nosso telegrama, o alto comando me mandou até aqui. Isso é muito lisonjeiro, almirante, mas ainda não tive tempo para... Eu estou aqui para presenteá-lo com um posto. Estou bastante ciente da... E você tem ordens para se apresentar imediatamente à base naval em Bremerhaven. Imediatamente? Eu temo que isso não seja possível para você, Georg. Almirante, deixe-me apresentá-lo à minha esposa, a baronesa von Trapp. O almirante von Schreiber. Madame. Como eu dizia, senhor, nós estaremos no festival de Kautzberg na sexta-feira à noite. Veja, von Trapp, a família de cantores aqui no programa. Sim, foi tudo acertado pelo Ministério da Educação e Cultura, senhor. Sexta-noite. Hoje é quarta. É apenas uma questão de 2 dias. Talvez seja possível. Capitão... O senhor pode se apresentar em Bremerhaven na segunda? Almirante... Tem algum telefone que eu possa usar? Claro. Por favor, majestade, venha comigo. Tem um telefone aqui. Qualquer coisa, se eu precisar de minha ajuda, não precisa não, né, Olimão? Aqui só tem o nome das crianças. Aí diz von Trapp, a família de cantores. Eu sou o chefe da família von Trapp. É difícil de acreditar, capitão von Trapp. O senhor cantando num concerto. Herr Zeller, o senhor deve acreditar no que escolher acreditar. Aqui não diz o que irão cantar. O que vai ser, capitão? Você terá o privilégio de ir ao concerto e nos ouvir. Eu gostaria de ouvi-los cantando agora. Cantem o que irão apresentar no concerto. Cantem! Dó, ré, mi, fá, sol, lá, si. Lisa, você pode nos dar um dó, por favor? Dó é pena de alguém. É eu ando para trás. E assim eu chamo a mim. Fá. De fato, eu sou capaz. O sol que brilha no verão.
diga condição. Um momento. Esperem, eu tenho uma notícia que interessa a todos vocês. Minhas senhoras e meus senhores, o nosso festival chegou à sua conclusão. Exceto pelo fato de não sabermos ainda qual será esta conclusão, não é? Mas nosso corpo de jurados está reunido e em breve eles devem chegar a uma decisão. Enquanto esperamos, eu acho que seria maravilhoso termos um outro bis. Parece que essa será a última vez, a última oportunidade que a família von Trapp terá de cantar todos juntos por um longo, longo tempo. O capitão von Trapp... O capitão von Trapp acaba de ser convocado para assumir um posto no comando das Forças Armadas do Terceiro Reich. Uma guarda de honra está aqui para escoltá-lo até a base naval de Bremerhaven. Portanto, senhoras e senhores, a família von Trapp, pela última vez. Tá na hora de ir embora, não dá mais pra ficar.
tá querendo esquentar é que o relógio diz cucu. Cucu, cucu. Lá vem o passarinho cucu, que sai do cucu, reloginho e vem dizer cucu. So long, farewell, of you to say goodbye. A gente entrou e agora a gente sai. So long, farewell, of you to say goodbye. Misterioso envelope, o que será? Acho que deve ser o resultado. Vamos ver. Atenção. A cola é muito forte, uma cola boa. Boa cola austríaca. Não é minha culpa, hein? É o resultado, é o resultado. Vamos ver. Ah, que interessante. Interessante. Puxa, aprovei também. Então, em terceiro lugar, o trio de Zegerbund de Herbegan. Muito bem! Muito bem, muito bem! Onde vocês vão? Voltem aqui, voltem! Isso! Muito bem! Parabéns, parabéns! Alguém desliga ele, por favor? Não desliga, então tá. Segundo lugar, a primeira solista da igreja de Santa Ágata, em Murbach, Fräulein Schweiger. Fräulein Schweiger, bela voz. Vamos, Fräulein Schweiger, já ganhou, querida. Vai, Fräulein Schweiger, muito bem. Segundo lugar, palmas para ela. Acabou, amor? Tem mais um. Muito bem, muito bem. Parabéns, simpática, cara, é uma simpatia. E atenção, primeiro lugar, a mais alta honra musical de toda a Áustria vai para a família von Trapp! A família von Trapp! Fugiram! Vem, a família von Trapp! Aqui o Trapp a caída!
Faltam só mais 5 quartos para eles vasculharem. Não vai demorar muito. Eles estão em quantos? Eu contei somente 8 soldados e o oficial. Irmã Margareta, nós não sabíamos que iríamos colocar o convento em perigo. É ultrajante. A igreja sempre foi um lugar sagrado. Não para essa gente. Essa é a terceira vez que eles fazem uma busca no convento. Procure-a! É por isso que nós trouxemos vocês aqui para fora no jardim. Eles sempre procuram lá dentro. Aqui fora nunca. Aqui não é a casa de Deus? Sim, querida. Temos que ficar muito, muito quietos. Nós viremos avisá-los assim que eles tiverem saído. Papai, quando eles forem embora, a gente pode voltar para casa? Não, querida, nós temos uma longa viagem pela frente. Lísio, Lísio, vamos ficar perto uns dos outros. Não tem ninguém aqui fora, senhor! Graças a Deus. Eles se foram. Madre, nós sentimos muito por trazer tudo isso à senhora. Madre, nós não temos como lhe agradecer. Assim que estiver seguro, nós vamos partir. Nós deixamos o carro escondido bem dentro da mata. Vocês não devem usar o carro. Eles estão vigiando a rua em frente ao portão. Eu estava ouvindo o rádio. Todas as estradas estão fechadas e as fronteiras também. Eu sempre imaginei essas montanhas como minhas amigas.